Vamos falar com a Alcione Batista? Alcione Batista, quando eu Oi, for. Fátima. Tudo bom? Tudo bem, e você? Eu estou ótima, graças a Deus. Alcione, vamos ouvir a sua música? Vamos sim, vamos, claro. Ouço passos na escada, a campainha vai tocar. Quero abrir aquela porta, quero ver você entrar. Pelo chuva e serração, tudo isso pra me ver. Tira essa roupa molhada, deixa meu corpo te aquecer. Vem pro nosso quarto, cenário perfeito pra gente se amar. Rosas vermelhas, perfume no ar, está tudo pronto, só falta você. E quando mais tarde, a cidade dormindo, nós dois acordados, você como um anjo aqui nos meus braços, te olhando nos olhos eu posso dizer: chove lá fora, aqui dentro faz calor, no clima quente desse amor, de tudo pouco a gente fez. Esquece a hora, deixa o dia amanhecer, o sol nascendo eu e você, fazendo tudo outra vez. Nessa construção, você começou falando certinho. Ouço passos na escada, a campainha vai tocar. Eu quero abrir a porta, eu quero ver você entrar. Não tem como você estar falando para ela se ela não está ali ainda com você. Entendi. Então presta atenção nisso. Pegou chuva e serração, tudo isso para me ver. Aí, deve. Eu fiz duas anotações aqui, assim, de alerta, entendeu? De besta, mesmo que eu sou. Aí, não, só para ficar. Tá bom? Tudo bem. Ouço passos na escada, a campainha vai tocar. Quero abrir a porta? Quero abrir aquela porta? Quero ver ela entrar. Tá? Pegou chuva e serração, tudo isso para me ver. Deve estar toda molhada, precisando se aquecer. Legal. Então vamos mudar essa música. O papo tá uma confusão total. Entendeu? Então, eu acho que você tem que reescrever esse refrão. Certo. Dá sentido nele nas partes que você começou a fazer aqui em cima. A parte B não está nada batendo com a parte lá de cima. Então, eu acho o seguinte, ela está meio confusa. Eu acho que você pode diminuir a parte B. Está muito longa. Ela tem Entendi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 versos. Ficaríamos em 4? Eu acho que você pode mudar isso. Outra coisa, tenta mudar a melodia dela também, que a melodia dela está muito arrastada e sem energia. Coloca uma energia nessa música, por favor. Entendi. Dá uma mudada aqui na parte B, para poder a parte B se comunicar com a parte A. A parte B não está se comunicando com a parte A. Certo. E música não é só você ir falando, não, gente. Música é uma... sabe? Vocês têm que conectar as coisas. Você começa a história na parte A, na parte B, você já começa, continua contando a história, mas já enxugando um pedaço da história, porque claro. Resumido em algumas palavras, e no refrão você vai falar tudo que você quer que essa pessoa faça, tudo que você quer dessa pessoa, o que você quer dessa história. Se você quer que ela fique com você a noite inteira, se você quer que ela some da sua vida, não volta mais, você entendeu? Entendi. Aí você vai resumir a história e fazer dessa forma.